Ah, eu falei ontem que nada estava decidido, sabia que o Gabriel Robi tinha um ritmo bom hoje para acompanhar a gente. Realmente, o nosso carro estava com problema hoje, desde a primeira volta, e eu não consegui imprimir um ritmo legal, mas quando acabou a corrida 2 ali, a gente foi para a corrida 3, a gente sabia que era só chegar, então a gente optou por largar só do box, economizar carro, para daí concretizar o título, como eu disse em várias entrevistas, não importa vencer a corrida, lógico que eu queria terminar o ano vencendo, mas o que importa é o campeonato, os pontos, está aqui a recompensa. É realmente um sonho para mim poder dizer que eu vou estar na Stock Car Pro Series ano que vem e poder sair daqui como campeão, não há nada melhor. Então realmente é um sonho para mim, porque eu treino muito, me dedico bastante e sabia que esse momento ia chegar. Demorou um pouquinho, mas chegou.